argentino, o Ciudad era um time perigoso, tem bons jogadores, principalmente as três extremidades, então a gente entrou com cautela no jogo, sabia que teria que ser autoconstruído, o primeiro sétimo tá apertado, a gente entrou um pouco afobado, um pouco com ansiedade, um pouco acima do esperado, mas a gente conseguiu reverter isso e ganhar a vitória, levar a vitória para casa.